scarcely earned. Its gaze will light your way. Hey, altamente, viste? Ok. Muita fixe, gente. Muita fixe. Está aqui alguns pormenores que eu estou a gostar do jogo, senhora. Ah, precisas, provavelmente. Aqui não diz que é de ataque. Ok, dá é para dar stun. Jesus, onde é um bom metia, meu? Ora bem, tu vais ficar aí. Agora não preciso de ti, para já. Oh, isto eu preciso. Those who see what the gods see shall find a path to Olympus. Vai lá, meu, vai lá. Um abraço, até mais logo. Qualquer coisa. Ah!
está espetacular a ideia, mano. Por ti. Por ti mesmo a ideia. Kratos! It's getting close! I told you, I cannot help you. But you're the only one who can. I know it. I trust you. You shouldn't. Pelo menos é sincero. E agora como é que eu subo? Como é que eu subo? Ora bem, eu tenho que ter mais cuidado. Tenho que agarrar. Ok. Aqui realmente estava ali a ver. A ver se conseguia, mas. Obrigado aí para matá-la. É que estas gajas são muito chatas, tiram muita vida, mano. Tem mesmo que limpá-las. Não há nada aqui. Ou não? Não. Parece que não.
Hey. Wait. Vou passar isto, não faz sentido estar a gastar aquilo. Não há nada para aqui, pois não? Oi? Ah! Bem, pareceu! Bem! Ora bem, eu tenho muita magia, por isso. Muita magia, digo. Espera aí, antes de fazer um save, gente, deixem-me só vasculhar aqui a zona. Agora deixa-me ver aqui. Não? Não há nada? Ok, acho que não. Vamos só ver aqui as blades. Ora, level 3. 7 mil e pico, já, yeah, ok. Vamos lá fazer aqui um save visit no instante. Para The Path of Eos, yeah. Ok, e agora? Estou a perceber muito bem o que eu tenho que fazer aqui. Salvei aqui e vim por aqui, não é? Ora bem, uma última coisa que adquiri. Estava a contar com isto, gente. O ar quente. Ah.
Ok? Mas, gente, ainda estou a aprender. Que brutal, fogo! Espera aí, eu não consigo ir por aqui, pois não? Estou obrigado a ir por aqui, né? Yeah, já percebi. Isto supostamente vai destruir-se tudo, não é? Já percebi a ideia. Oi. Reclamem comigo que eu ainda estou a aprender a voar. Oi! Nossa, eu tentei! Então! Cat, essas medusas são tão chatas. Tu tens que limpar primeiro elas, matá-las, senão estás lixado. É mesmo complicado, mesmo complicado, mano. Concordo contigo. As medusas, ui. Onde é que eu me fui meter?
Gente, eu não sei onde é que estou. Antes de mais, não tem mesmo nada para apanhar aqui? Não, não tem. Banda sonora de ação. Vem aí, monstrinho. Claro.
Ai, eu não consigo subir aí. Ou consigo? Não. Merda. Maravilha. Oh, é difícil, meu. Kratos, the ghost of Sparta, the fallen god, the cursed mortal. To catch a fly from the ass of Zeus is not worth my time, Hermes. A coward's words, Kratos. You don't try to catch me because you know you can't. Kratos, where are you off to today? Kill any family members lately? Oh, that's right. You're off to kill your father, Zeus. Won't happen. Can't happen. Kratos is on a fool's errand. Again. Never, never learn. Never, never change. Kratos, the fool who killed his own blood. Kratos, the fool among mortals and gods. Forever, ever cursed, forever, ever doomed, consumed by vengeance to his last breath. The Spartan lights the way to dusty death. És tão irritante, Hermes. És chato de primeira, homem. Ora bem. Não há nada aqui, pois não? Não, senhora, não há. Thank you.
Olha onde ele está a passar. Está muito fixe, fogo, grande pormenor. Gato, mas este jogo é, tens que insistir e perceber a mecânica dos minions, dos mausões, né, dos bichinhos, e depois perceber quando é que fazes um evade. Por exemplo, as medusas atacam duas vezes com a cena da pedra. Portanto, tens que evadir duas vezes e bater depois. Eu sei que é complicado, mas acho que tens que estar muito atento. Muito atenta. Não, não consegues. Mas eu compreendo. É frustrante. Compreendo, sim senhora. Já perdi também. The Flame of Olympus? Ui! Já estou aqui? Fiz ali um save. Vou salvar. Isto é para eu ativar também. Ok. Agora faz sentido. Offender that even powers against that we acted in this core. Ok, deixem-me primeiro, antes de continuar a ativar os outros que está aqui. Vamos só ver. Olha, está para mexer. Eu vou salvar, atenção, por isso é que eu estou aqui a ver. Ok, temos uma data de coisas para ver. Não é uma data. Estes três estão. Eu vou ter que ir ali, né? Deixa-me só salvar. 4. Sim ou não? Eu vou ter que ir por ali, já entendi. Certo? Eu vim por aqui. Exatamente. Portanto, vamos só ver aqui. Ok. Só para eu perceber. Ok. A porta está fechada. Oi, enganei-me. Carreguei na tecla, gente. A porta está fechada, deixei-me ver o que é que se passa para aqui também. Uhum, é só uma corrente, ok, pronto, então. Eu tenho mesmo que ir por aquele caminho onde está o save, mas vamos fazer aqui o tourzinho. Portanto, vimos aqui a Flame of Olympus a dizer que quem tocar morre, Deus ou mortal. Está espetacular, curto. Agora so far the muses guide souls in life there. The key to the flame guides the balance of power. Ok, já percebi. Judges of Aedas. In the judges ends the fate of Olympus lies. It is they who control the great chain and determine its release. Ok. Faz sentido. Agora aqui já não há nada, né? Temos ali daquele lado. The Muses. The music and told truths. He spoke to those willing to hear it. Join your voices to the Muses' song and lift Olympus' burden.
Nice, ok. Já estou a perceber. Muito bom. Gear of Burden. Within the height of Olympus planet, the Gear of Burden is not as new, but a great sacrifice to free the art of the labyrinth. Mas ainda vou ter um labirinto, né? Art of the Labyrinth. Fitting in the art of the labyrinth is a passion great enough to lose even the flame of Olympus and they bear the power that lies within. Ok. Muito bem, acho que está tudo. Bem. Pandora's box. Não estava a contar com isto. What is the meaning of this? Your eyes do not deceive you, Kratos. It is the same box you opened years ago. The power to kill a god still rests inside. I released those powers when I killed Ares. No. Trapped inside that box, there is a stronger power. It has been missing from the world. It all began when Zeus triumphed over the Titans in the Great War. Zeus understood that the evils born from that battle, if left free, would destroy the world of man and gods. To contain these evils, Zeus commissioned Hephaestus to build a vessel strong enough to hold them. Fear. Greed. Hate. He locked them all away in the box in hopes that they would never again infect his reign. Got it. When you opened the box to kill Ares, you drew from the forbidden powers. After witnessing your victory, fear gripped Zeus. But the flame is deadly. How can I recover the box? With its namesake, Kratos. Pandora? She is the key to destroying the flame. The key to our revenge. This will be difficult, Spartan. A simple child will not trouble me, Athena. I hope you are right, Ghost of Sparta. Nice. You may have brute force, but you lack speed. Tu és tão chato, moço. Vou só salvar meu e vou atrás de ti. Portanto, mais este Pursue. Eu depois também tenho que terminar a minha livezita, mas estou a adorar. Tu és tão chato, meu. You've been lucky in battle, Spartan, but your luck ends today. Portanto, queres que eu vá até contigo, não é? E eu vou. Primeiro venho aqui buscar isto. Sim, senhora, vamos lá, vamos lá. São chato, Hermes. What makes you think you'd ever catch me?
and slow. Tinha que empurrar os gajos, tinha que matar aqueles gajos, já percebi. És tão camelo. Tão chato, meu. Your head.
Eu acertei-te, cara. Camelo. Esse gajo, meu. É o Flash. Keep up, Kratos. Muito bom, gente. Altamente adorei. Adorei mesmo. Está espetacular, fogo. Eu não devo vir aqui em cima outra vez. Vou levar isto comigo. Vale a pena estar aqui a guardar. Cheira-me. I will not be bested by a mortal. Pois, eu vou ter que te derrotar, né? You won't catch me! I'm weary of this game, Spartan. Too slow, Kratos. Olha. I thought Spartans fought with honor, and yet you seek to kill me when I have no way to defend myself? Not fair! But you have your own sense of honor, right, Kratos? And what has that honor brought you? Nothing but nightmares of your failure. Today you may defeat me, but in the end, Kratos, in the end, you'll betray only yourself. Oi. Stay alone. Go away. Violento, gente, violento. Altamente, curti a brava.
bom fogo. Está qualquer coisa, gente. Está mesmo qualquer coisa. Shoes taken from the message of the gods, they grant the gift of agility. You now wear the boots of Hermes. Use their speed to your advantage. Olha! Altamente, gente. Altamente. Vou já experimentar, gente. Mas eu vou ter que salvar. Deixem-me só ver aqui uma coisinha neste ano. Ah, ok, eu fui dar a volta, já me lembro. Ah. Olha que espetáculo, gente, viram? Que brutal, meu. Altamente, meu. Gostei, gostei. Só para a gente experimentar. Oh! Bem, gente, vou concluir aqui a minha livezita. Já adorei. Foi uma grande batalha, curti a brava, meu, foi espetacular. Bem, eu vou deixar um raidzinho agora no final da live. Já fiz aqui um bom desenvolvimento de história também. Como disse, estou a acabar a saga, a primeira saga do God of War. E estou a adorar, claro. E então, maltinha, vemos então na próxima live. Provavelmente mais logo, ok? Logo se vê, mas tenho mesmo que fazer a pausazinha do costume. Vá, maltinha, obrigado por tudo, obrigado por quem esteve aí. Catawano, obrigado também por estás aí, ou por ter estado. E até já, um abraço.